que estava querendo ler uma coisa assim. A gente tá quase na praia. Só mais um pouquinho. Demônio! Fica atrás de mim.
Ali na frente! Confiante quanto? Você não precisa vir com a gente. Querem que eu largue vocês aqui sozinhos? Vamos. Vamos só sair daqui. Eu passo vocês e vocês abrem o portão, tá? Pode deixar. Vem. Sua vez. Cuidado com o braço. Ah!
Melhor se segurar bem. Tá bom. Meu braço. Eu sei. Concentra na respiração. Inspira, expira. Com calma, tranquila. Inspira. Expira. Vamos entrar antes que alguém veja. Tranca aí. Vem, me ajuda aqui.
Só tem que imobilizar, tá? Sabe fazer isso? Corta isso em tiras. Deita aí. Tá. Vou botar no lugar, tá? Pronta? Qual o seu nome? Abby. Valeu por me soltar. Essa área é muito visada. Mesmo com ela nesse estado, vocês têm que sair daqui amanhã. Vamos ficar bem. Tá.